Você vai apresentar o que hoje, Batman Neto? Não sei. Ah, por que você não fala isso? Eu sou Felipe, viu? Olha lá, ó, sua prova de natação. É, acabei de rodar. E essa aqui? E esse japonês aqui, quem é? Rodrigo! O intruso da vez. Vem A prova melhor, a prova mais ilustre que eu. Você conhece Batman Neto da onde? Um raio na cabeça. Ah, eu conheço Batman Neto desde pequenininho, assim, ó. E lagartixa, né, Batman Neto? Ah, também. E Felipe Neto, você conhece? Eu não. Eu sou... Eu sou uma bruxa de bumbi. Tá montado num guarda-chuva, é? É. Gente, você conhece os vídeos dele? Eu sou... Conheço. Eu tô apresentando um guarda-chuva meu, gente. É. Qual a graça do guarda-chuva? Uma graça de guarda-chuva. Olha, quer ver isso? Gente! Guarda-chuva se não tá chovendo. É a vista de Batman com o e com o Flash. Nossa, é da chuva. América. E a Comem, porque tava na piscina. E a Comem também, que tava na piscina. Olha aqui. Tá. Nossa, quem é o Batman Neto? Diga onde é que você tá, Batman Neto. Aqui aonde as pessoas não sabem. Natação! E como é o nome da natação? Fluir! E aqui é legal? Yeah, eu sou... E eles fizeram aula de quê hoje? Fizeram aula de quê? Submarino! Eu sou... E de roupa ainda! Submarino, é? Peraí, peraí. Como é o submarino? É, primeiro pega uma caixa e depois a gente mergulha pra pegar brinquedo. Vocês já estão vendo que meu olho tá vermelho. Porque a aula hoje é sem óculos, sem touca e com roupa. Tá molhada aí. Até você tá molhada, não sabia. Pronto? Terminou o vídeo? Não. O que a gente vai apresentar? Já tá apresentando, você tá apresentando um bocado de coisa. Eu tenho um carrinho que se camufla na selva. Ele tem o míssil em todo lugar. Tá. E o que foi que aconteceu na aula hoje? Sim, mas de quê? Me conta aí como foi a aula. Bomba, submarino. Que mais? Teve um susto assim? Oh, como foi? É, quem foi essa pessoa todo malvada? Mundo tava caindo igual zumbi assim, ó. E quem filma foi a... ela, filma ela. E quem foi a pessoa malvada que jogou vocês na piscina de vez no susto? Ela. Ah, oh, que caiu. Posso fazer aqui? Aqui não pode não. Aí você não cai. Eu que tava assistindo, fiquei com dor no pescoço. Mas sou eu que sou. Porque ali é a simulação do que pode acontecer. É, uma professora de natação jogar o menino na piscina de qualquer jeito. Eu tô velha a sair com a... Pronto. Chama minha mãe! Ah, a mãe do lagartixo Neto. Pronto, tchau, gente. Tchau. Tchau, galerinha do YouTube. Tchau.